tá ligando? Eu tô aqui em São Paulo aqui, ó, tô batalhando e tô vivendo. Aí, Sandro, se liga no movimento. Sociedade justa pode ser uma sociedade onde pessoas vivam em situação de rua. Então a gente não queria realmente que ninguém tivesse comendo sopa na rua e precisasse, tipo, da caridade, entre aspas, para sobreviver. É, é claro que a gente é contra dar esmola, né? Mas negar a comida, água, um bem maior, como ele fala, não dê, é ruim. Eu acho que essa ação hoje traz a organização da sociedade. E o movimento vê isso como uma boa prática hoje da sociedade, né? Contra toda essa ação higienista da prefeitura. Então, essa prática de higienização não é nova. Ela volta principalmente dentro de grupos políticos que têm essa ideologia chamada da social-democracia. E o centro é o celeiro disso tudo. Por que que é? Porque aqui tem os restaurantes, então a solidariedade é mais fácil. Porque se você ficar num bairro onde não tem... Porque a pessoa, ela é preconceituosa. E quanto mais dinheiro tem, mais rejeita, né? E isso é uma política que estão por trás. Os organizadores, da, vamos dizer assim, os empresários, vamos dizer assim, que estão aí no triângulo histórico da cidade e querem, de alguma maneira, eliminar essa população de lá. Então, essa proibição, ela, o próprio prefeito já voltou atrás, porque percebeu que ela é completamente equivocada. Você não tem como proibir um gesto que é organizado ou é espontâneo, um gesto que tem motivação política e religiosa, um gesto que é feito de gratuidade, um gesto que é feito de generosidade. Então é um gesto que não tem como fiscalizar. Como é que vai ter fiscal em todas as ruas de São Paulo para proibir que se dê alimentação ou aqui no centro? Então ele revogou essa medida porque é uma medida burra. Nega a raiz da liberdade!